Salve rapaziada, mais um vídeo de gameplay aqui pra vocês. Hoje nós vamos jogar Skater XL mais uma vez. Hoje eu tô com a roupa de trabalhador. Eu baixei aqui, ó, tem essa roupa aqui. Tem essa daqui que eu não sei por que tá toda branca, mas tem essa daqui também. E tem uma de... aqui, ó, de guarda de shopping, segurança. Interessante, eu acho que eu vou com essa daqui que é mais clássica, de trabalhador de obra ou de trânsito, sei lá. Então nós vamos com essa. Será que tem calça, mano? Vamos com essa jeans. Vamos com essa jeans aqui. Shape, é o shape do rato. É esse mesmo. Beleza, e eu baixei alguns mapas aqui pra gente testar. Alguns mapas novos que apareceram no mod.io. Vou deixar o link dos mapas na descrição. Eu sei que na semana passada eu esqueci, se eu não me engano. Que agora eu não lembro se eu botei ou se eu não botei. Mas eu acho que eu botei. Jean, como vocês já sabem, está debilitado. E a gravação hoje está na correria também. Então, tô gravando sozinho aqui. Vamos começar talvez nesse mapa aqui que eu achei interessante. E tem mais três mapas pra gente ver hoje ainda. E comecei bem. Lembrando assim, lembrando vocês aí de se inscreverem no canal de games, se vocês gostam de gameplay. Se vocês estão assistindo esse vídeo aqui, deve ser porque vocês gostam de gameplay. Então se inscrevam lá no SKTBR Games, o link vai estar na descrição. Vamos deixar cards aqui nesse vídeo inteiro, só de vídeos de lá do SKTBR Games. Então se inscrevam lá, porque daqui a um tempo, gameplay vai ser só lá. Esses são os planos aqui pro canal, passar os gameplays todos pra lá e aqui ficar mais conteúdo só de skate mesmo. Vai ter gameplay de vez em quando, lançamento de jogo, atualização de jogo, enfim, esse tipo de coisa. Então vamos dar uma volta aqui pra gente entender esse mapa aqui, que me parece legal. Olha, tem a mini aqui, daqui a gente desce, tem esses caixotinhos aqui que é difícil a beça de andar. Caixote, corrimão gigantesco, fazendo combo. Ih, já vi combo aqui já. Já vi combo, corrimão gigante, cotovelo. E olha lá, um carro pra gente ir embora depois. Aqui gap pra gente passar direto. E dá pra se jogar daqui? Dá pra se jogar daqui? Pimba! Não dá não. Dá pra ficar aqui em cima certinho assim, ó. Não. Que é? Não, não dá não. Eita, legal. Mas será que então em cima do teto dá? Pra pular direto pra transição? Mais ou menos. Talvez tenha aqui um pouquinho mais de lado aqui, assim, ó. Tudo é possível. Mas vamos tentar uma linhazinha de campeonateiro aqui. Talvez aqui nesse corrimão. Nesse aqui, talvez. Volta aqui. Manda alguma passando. Sei lá, vamos ver. Vamos ver aqui. Será que o Blunt sai aqui? Não. O Blunt vai ficar chato a beça. Toma. Toma. Chega aqui, ó. Toma. Eu gostei do Tail de front aqui, hein. Eita, saindo de hard. Ah, deixa eu aproveitar e fazer um negócio. Vou botar um fone que eu tô testando aqui. Fone que chegou aí recentemente. Vou botar aqui porque eu tô em fase de teste dele. Tô testando ele. Confortável, fone é confortável. Pega ali então. Eita. Saí de shove sem querer, mas tá bom. Ó o Smith, sei lá o que que foi isso. Flipão de back na transição. Errei! Sobe o corrimão. Aqui, manda o quê? Um grindinho. Tá bom, desce. Ah, tá bom. Essa linha não foi tão boa assim, mas eu acho que eu fiquei com a nota boa nesse campeonato aí. Vamos pro combo, que eu acho que dá pra ser feito um combo aqui bonito. Ih, não dá pra... ih, não dá não? Dá pra subir aqui não? Dá muito mal, hein? Dá pra mandar outra manobra? Dá. Ah, entendi. Sabe o que eu acho que eu tenho que arrumar? Aqui no XXL mod tem aqui, grinds. Aí tem aqui, em algum lugar, o quanto que eu saio pro lado. Aqui tá um. Será que é isso aqui? Bump out, sideways. Não é bump out, é pop out. Sideway, pop force. Ah, 85? Vamos botar 0,5. Beleza. Ah, agora tá saindo menos. Se eu mandar um nose slide, então. Tá saindo muito ainda. Sideway pop force. Vou botar 3. 0,30. Pô, agora sim, hein? Agora dá pra montar uns combos muito louco. Eita, eita, morreu. Se bobear, dá pra encaixar nose aqui. E tail lá. Ah, moleque. Side flip. Aí, esse foi legal. Esse foi legal. Pô, esse foi maneiro. Esse foi maneiro. Vou mandar um melhor, que eu acho que eu mandei o nose e o tail segurando os dois analógicos. Não fica tão maneiro. Quase. Acho que melhorou agora. Pô, esse encaixe foi esquisito, né?
Ó. Ó. Vai embora. Pronto, ó, moleque. Esse só foi devagar, mas foi um bom combo. Gostei desse combo aí. Devagarinho, devagarinho. Eita. Deixa eu aprimorar rapidinho. Vamos lá. Ah, não acredito nisso. Ah, moleque. Vamos pro próximo mapa agora, que é esse daqui. Bagulho todo cheio de negócio oriental. Corrimãozinho curvo. Manual pad, corrimãozinho. Transiçãozinha com corrimão. Corrimão gigante. Epa, corrimão gigante. Uma bordinha muito louca. Ó. E acabou. Basicamente, o mapa é isso aqui. Ia lá, olha. Caramba, o tamanho da lua. Rapaz, vai aparecer lobisomem aqui. Um mapa muito do sombrio, hein? Cheio de névoa. Cheio de negócio. Linhazinha. Nose slide. Vai embora. Ó o gás que pegou. Onde é que eu tô? Tudo escuro. Morri. Caraca, parece um bagulho de terror mesmo. Ó o rapaz morto no meio da selva. Eita, vai pegar alguém pelas pernas e vai puxar ele agora pra levar embora. Eu gosto de viajar aqui nos manualzinhos que eu não sei mandar na vida real. Ó. Crooked. Ih, passando pra Fibo. Chegou aqui. Pimba. Talvez aqui, hein? Subiu rampinha, mandou 36 flip. Epa, câmera parou de gravar, normal. Rampinha aqui, vem. 36 flip, varou. Bonito. Será que dá pra varar por acaso, caindo de grind aqui assim, ou de... Dá, dá. Vou mandar um flip blunt, duvida? Ah, moleque. Ó. Pronto. Muito interessante. Cabe também um nose blunt, não cabe não? Cabe um nose blunt aqui, ó. Ui, um Varial Hill nose blunt. Eita, cabe mesmo. Toma. Ei. Agora, filmagem perfeita, vídeo parte. Bonito. A folhinha passando na frente. Ih, ficou bonita a beça. Bom, mas por esse mapa aqui, eu acho que é isso, né? Porque, assim, um mapa pequeno. É bem... Que é isso aqui? Ih! Eu não vi isso aqui não, hein? Última manobra aqui. Essa borda corre tudo. Eita! Eita! Eu tenho que ir um pouco mais rápido, mas não posso ir muito mais rápido também. Vai, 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 vai. Take flip. Pronto. Ah, moleque. Um belo de um combo. Próximo mapa. Esse aqui. Spot Bash. Cadê? Que é isso aqui? E aqui tem... Ah, é tipo... Ah, entendi. É um pico específico. Não sei se é um pico real, mas o mapa é só esse pico aqui. Então tá bom. Tem umas bordinhas. Bordinha não, né? Eita, tem as rubas aqui, tem corrimão. Só que tá agarrando, hein? Tá agarrando, tu precisa passar a vela aí. Cara, mas eu acho que não. Acho que não funciona mesmo, não. Crooked. Meio pá. Mergulha. Ih, dá pra andar na água. Será que esse lado aqui tá melhor? Ó, Nose Blunt. Oh, eita, tudo escuro, mano. Não, eu não vi o banco. O Nose Blunt rolou, hein? Será que o Blunt vai? Blunt, Blunt, Blunt. Não, Blunt não foi. Mas enfim, só isso, né? Epa! Esse mapa aqui é isso aí, né? Não tem. Eita, que foi isso? Eu só acho que tá muito escuro. Sinceramente, eu só acho que tá escuro. Isso aqui foi o quê? Hã? Foi um leap? Ó o som, que maneiro. Próximo mapa, então, que é esse daqui. Que isso, é um esgoto, mano? Ih, caraca, é um esgoto mesmo. Pega, como é que chega? Manobrando, eita. E aqui tem... Beleza.